com vocês? Espero que sim. Hoje eu vim aqui pra gravar um vídeo super legal pra vocês, que é fazendo slime na mesa. Então, eu vou fazer sem colher, sem nada. Eu vou usar só a mesa aqui e as minhas mãos. Então, bora começar? Eu vou colocar a cola. Eu não vou colocar toda, gente. Eu tô com medo de vazar, amor. Eu nunca fiz uma slime na mesa, gente. Vou colocar mais um pouquinho de cola. Qual essa luz? Já tá fazendo? Olha como tá ficando, gente, aqui na mesa. Agora eu vou colocar um pouco da tinta. E agora eu vou ativar ela com a lubrificante e bicarbonato de sódio. Ela já tá começando a dar o ponto, olha. Gente, eu nunca fiz uma slime assim na mesa e eu tô com medo de não dar certo. Isso já toda a mesa da minha avó e ela me xingar. Então, quando ela já estiver ativada, eu volto com vocês. Gente, ela ficou bem pequenininha, mas eu cumpri o desafio, eu fiz na mesa. Então, gente, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Clique em gostei, se inscreva no canal e compartilhe o vídeo com seus amigos se você ainda não fez isso. E ative o sininho. Então, tchau! E até o próximo vídeo. Fui!